this to the kid. This is one legend. Oh. Rock and stone. And it comes from the... Oh. Yeah. Wait, it is Milo. I'm sending to Sphere. Me and G petting Milo. Cute. Huh? Wait. Wait, I fucked up. Wait. Oh, wait. Wait. Não tem mais espaço. Bom, o jeito vai se abrir isto lá para ser atrás de nós. Não. Foda-se, não tens força nos braços, filho? Não tenho bracinhos, mano. Agora eu faço esta merda. É, vê lá sem os bracinhos. Ui! Checa, filho! Pois é! Olha aí. Sente este tiro desse lado, boy. Ai, filho da puta! Senta! Oi! Fuck, não consigo. Ei, ele matou-te! Eu não consigo dar pé. Deu. Oi, tem outro, tem outro. Tem? Tem atrás de ti. Oh, mas tem! Olha, aquele gajo pagou para vir, está bem? Nem está cá de drama. Isso não se está a rir, a gozar. O meu Deus, não está a rir.